Aí vai pra focar do caralho, tu usa a partida no Free Fire, tua mãe vai pra puta que pariu, tua mãe, teu pai, aquele arrombado corno. Calma, amigo, eu tô gastando. Vou esperar, beleza? Vou até enrolar aqui e pegar um lootzinho. Quase terminar essa partida no fogaréu gratuito. Tranquilidade? Fica à vontade, mano. Fica à vontade, tá em casa.